essa folguinha, vamos lá, ó. Você vai fazer o seguinte agora. Você vai se agachar e vai descer essa, vai botar a mão direita, a mão esquerda no chão e vai descer a perna de esquerda. Vai botar a mão no chão e descer a perna, esticar ela lá. Isso, bota o joelho na parede. Dá mais um pouquinho de corda aqui, ó, pra você ficar mais confortável. Assim, ó, isso. Vai, isso. E vai fazer a mesma coisa agora, ó. Botar a outra mão, pode ficar tranquila, e descer a outra perna. Isso, e dá mais um pouquinho de corda aqui, ó, pra você descer. Tá vendo? Como é? Pronto, controla agora aí, ó, que eu vou segurar aqui de cima, ó. Vai descendo. Usa o joelho pra você afastar o freio aí da parede. Vai. Usa o joelho. Isso, vai se afastando aí. Vai. Olha a mão pra não ficar presa aqui no meio, tá? Libera a corda pra ela. Segura na alavanca lá, ó. Na alavanca. Empurra a alavanca pra cima. E libera a corda azul. Isso, vai. Vai, pode ir passando. Vai mais. Vai, usa o joelho na parede pra afastar. Vai passar aí agora. Vai liberando corda. Isso. Agora ficou mais fácil. Vai liberando mais. Isso, vai. Mais. Pronto, folga a corda azul. Que pariu. Lá pra cima, empurra a alavanca lá pra cima pra desbloquear. Empurra todo. Isso. Libera a corda pra ela. Deixa a corda na mão aí. Vai. Afasta o joelho. Pode botar a sola do pé agora. Se quiser, viu? Pode botar a sola do pé na parede. Ah, tá.